Fala, Robert! Mas é que eu não tô jogando com erro. E aí, Edmar, beleza? Também. Fala, Maurício, e aí? Tamo junto, meu cara. Vamos lá. E aí, Lincoln? Fala, PR Oliveira. Tranquilo? Olha o Marcos na caixa. Vamos ver se a gente chega no grão mestre hoje. E aí, Elvis? Bom dia, mano. Eita. Vou tentar, hein? É lógico que o cara vai recusar. E aí, Wellington, bom dia. Fala, André. Valeu, Robson Ferreira, pra seguir a página. Galera, já chega dando aquela curtida e aquele compartilhamento pra ajudar a gente. E aí, Vinícius, bom dia. Altadas, bom dia, Tadas. Fala, Edson. Hoje é hoje. Fala, Antônio! Ah, primeira do dia! Então... E aí, Paulinho? Fala, Ivan! Tranquilo. E aí, Giba? Dia da maldade. O cara não quer escolher, não. Mas vamos lá. Fala, Rodrigo Silva. Igor Miranda. É nóis. Come on. Mal. Scorpion. A mal tem que ser Scorpion. Fala, Sr. Cartilho. É nóis. Se esse é dia da fatalidade, fatalidade. Round 1. Fight. Volte agora para o submundo. Ô louco, já começou assim. É, Ivan, e quitou? Você é doido? Não entendi, foi nada. E aí, Ian, bom dia, meu caro. Tudo tranquilos? Fala, Rodrigo Silva. Pois é, Giba. É, Ian, essa eu não entendi, foi nada. Tá sendo surrada essas combatinhas, 7 derrotas. Ô, louco, Eduardo. Tá com 7 derrotas já? E começou a tiração de ponta. Pois é, Edmar. Você viu isso aí? Fala, Luiz. Olá. Gears.
Nightwolf é russo. E aí, Luiz Henrique Edson. Ontem virou combatente na liga. Aí sim, ó. Foi isso, ele quitou. Quitou, Flávio, de uma maneira rapidíssima. Nunca vi igual. Round 1. Fight! Caramba, velho. Caramba, velho. E aí, Nayara, bom dia, Lucas, bom dia, Marcelo. String toda. É, a Indian é foda. Ontem vocês jogaram até que horas? Ô, Nayara, ontem eu saí de lá meia-noite. Fala, Daniel, bom dia. Tô na rua, meu quadro de pobre não dá pra assistir live. Abraço, parto. É nóis, Taquara. Tamo junto. Scorpion, Special Forces Desert Command. Fala, Eduardo, vamos que vamos. Ô, Ellison, bom dia, meu caro, seja bem-vindo. Tá difícil, Paulo. A liga tá difícil, tá fácil não. Round 1. Fight! Caramba, velho. Ah! Esse John é foda. This is Sparta! Opa, valeu pelas 10 estrelas, Ernst. Caramba, velho. Muito obrigado, meu caro.
Primeira luta é osso. Que amanhã é sábado, vou poder jogar no MK também. Aí sim, Giba. Alguns tem que comprar. Comprar alguns personagens. Sim, Maurício. Alguns tem que comprar mesmo. Depois desse eu não me... Ô, louco, fala, Daniel. Spartans! What is your profession? Salve, MN, sou novo e já te amo, kkkk. Olá. E aí, Anderson, beleza? Errei demais contra o Indião. Errar contra o Indião é urso. Não fiz stag. Não fiz foi nada. Scorpion. Sonya. Bullshit. Ah, meu. Olá. Calma aí. Aí sim, Luan. Olá que dá. Tá doido, velho. Round 1. Fight. Sem piedade. Oh. Ah, eu apertei, velho. Quer morrer? Iniciante. Tomei! Sabia que pegava nessa distância, não? This is Sparta! Tome! Round 2. Peraí que eu leio, galera, porque o negócio tá doido. Essa... Tomei. Morreu. Opa, tô sim, aos poucos tô melhorando. Sem até uns brutais sem querer. Aí sim, ao Marcelo. Round 1. Fight. Tomei. Não. Ah.
sei como é que isso pegou, não. Mas pegou. This is Sparta! Fala, Júlio, e aí? Tranquilo? Ellison. Eita, o povo tá quitando sem dó hoje. Agora para o submundo. Scorpion wins. Flawless victory. Quanto tempo dura uma liga de combate? Ô, Ian, fica aqui em cima, ó. Vou te mostrar. Canto superior direito. Olha lá, ó. Falta... Lá onde tá minha pontuação, em cima, lá. Temporada 4 termina 25 dias e 1 hora. Não, mas quando eles quitam assim, eles perdem ponto, o Fábio. Ah, tá. No caso, ele não vai perder ponto. Não, entendi. A gente... Entendi. Sei jogar um pouquinho, o Alisson. Sei muito, não. Geras, Johnny Cage. Wuxi Dragon Grotto. É, geralmente mensal. This is Sparta! Valeu, Felipe Gomes, por seguir a página. Muito obrigado. Round 1, fight! E esse é aquele. Esse é o novo. Caramba, velho. Tome! Vaidade pode matar. Round 2, fight. Vem. Tá difícil, hein? Isso é alto, velho. Final round, fight! Pegou ainda. Deu bait. Johnny Cage. Ah, caramba, bicho. Ele está complicado. Eu tô errando muito o combo dele quando eu mando pro alto, velho. Não sei por quê.
Presenciou o combate Cardias e dos rank que você chegou em cada temporada. Vale a pena pelas skins. Eu gosto de jogar Combat League, velho. Porque você vai só aprendendo mais. Eu nem esquento muito com as skins, apesar de ser legal. Mas desse jeito não. Eu erro tudo. Olha, isso é só questão de treino. É, o Geraldão tá bravo, velho. Eu tô errando muito com ele. E aqueles dias eu não tava errando tanto. Round 1. Fight. Eu nem fiz isso, cara. Tava sem cancel. Fim da minha dor. Sabia que ele ia... Ele ia fazer aquilo lá, mas... Sem piedade. Tá, não tava sem não, velho. Por que que não cancelou? Round 2. Fight! Puta merda, viu, velho? Essa variação do Johnny Cage tá chata demais, velho. Nossa, que variação chata, bicho. Jogar com variação que você... É, Alex, jogar com... Se não variação que você... Não conhece é osso, velho. Eu tomei aquele overhead dele umas 35 vezes. Ele dá a cotovelada e desce, é overhead aquele trem, velho. Johnny Cage agora entrou pro jogo, velho. Com certeza. Não, Marcelo, não tava muito. Agora parece que piorou. Tipo isso. Tá brabo, Flávio? Bicho, tá brabo? Tá doido? Essa terceira variação aí vai complicar o negócio. Demais. E essa terceira variação do Johnny Cage aí ficou boa demais, velho. É o mesmo cara? Não sei. Joguei contra esse cara aí. Ah, antes disso... É. Bom, vou pegar logo o Scorpion de cara, porque... Ah, tá bravo. Mano, tava sumido porque tô ficando em escola no primeiro. As notas foram ruins. Aí recuperou e não quer tomar bomba. Então ajuda, entende? Tá certo, Alex? Isso aí, meu cara. Sem problema. Fala, Daniel. Bom dia. Não vi nenhuma das terceiras variação ainda. É, Giba. Algo. O Johnny Cage, ele entrou pro jogo, eu diria. É tarde, né? Deu nisso. Tudo mim. O Marcelo aí. O cara vai ficar cozinhando aí mesmo? Sério mesmo? Sério mesmo?
Sub-Zero, Wuxi Dragon Grotto. Cetrion, e aí, Paula, beleza? Cetrion é boa também. Fala, Alexandro. Traíton. Galera, até agora nós temos 7 compartilhamentos. Dá essa moral aí pra gente. Largou a manete? Tá. Round 2, fight! É mais fácil que tá, não? A minha esposa aí... Minha esposa aí na live, galera. Fala, Rodrigo. A situação tá tão feia que larguei a Sony pra jogar de devorar, ô louco. E aí, Lua? Bom dia. Meu amor. Sonya, Sea of Blood. E agora pegou a Sonya. Calma aí. A Sonya é D1. Bonito. D1, D1, D1. Pra quebrar o combo dela. Round 1, fight! Eu já joguei contra esse cara, ele para de jogar e depois volta do nada. Coisa, hein? Tá, caramba, velho, tô tomando só chute. Eu, hein? Mexer um pouquinho, senão o negócio vai ficar ruim. Se não soltar essa defesa e reagir, o negócio vai ficar ruim pra você. Indo pra trás. Ah, o dela é muito mais rápido. Caramba! Fala, Miguel! Tranquilo? Final round. Fight! This is Sparta!
Peguei Super Fan 2 aí sim, Alex. Impressionante, muito bom o jogo. Ô, Dario, esse jogo tá bom demais, você tá doido. Galera, ajuda nós. Por enquanto temos 39 compartilhamento e 90 curtida. Dá uma moral pra gente aí. De compartilhar em grupo, WhatsApp, aí chegue mais pessoas. Ao Angel, e aí? This is Sparta! Valeu, galera que tá seguindo. Ao Fábio. Fala, Fabão. É, mas assim, é bom de ser aí subindo de novo, porque você pega um monte de gente diferente, né? Death Strange. Ô, Marcelo, eu quase comprei o Death Strange, velho, mas eu tô tão... Tá tão osso de grana. E olha que tinha uma promoção, só uma promoção violenta, velho. Saiu uma promoção violenta que com o AMI lá ele ia tipo sair por uns, e um cupom ele ia tipo sair por 120 conto. Mas esse mês eu queria trazer ele pra live, mas esse mês tá osso, velho. Agora que eu tô trabalhando sexta, sábado, domingo só, e fazendo bico, as coisas apertou de cupô. Tavassi Games está R$144. Ó. Barato, hein? Que isso, velho? Que isso? Deu um lag aqui, eu não consegui completar. Sinta minha dor. Caramba, velho. This is Sparta! Não acredito, velho. Não acredito. Por muito pouco. Final round. Fight. Ainda previu. Pra lá. This is Sparta! Ah, velho, eu ainda dei o... Eu atrasei demais pra dar o... Sabia que você ia fazer isso. Sabia. Fala, Jonathan.
Mil Mil Tendo Caos é o melhor game. Você joga e não quer mais parar. É GB esse Mortal Kombat 11. Você tá doido. Ficou show de bola demais. Raiden? Nossa, Nightwolf. Nightwolf é tenso. E aí, Thales, beleza? Muito obrigado, Thales. Muito obrigado, irmão. Tô na espera do Last of Us Parte 2. É, esse tá meio longe ainda, hein, Rodrigo? Fala, Fernando. Beleza, meu caro? Round 1. Fight. Caramba, velho. Guerreiro Motoca, eu tô tomando um atraso. Round 2. Fight. This is Sparta! Sinta minha dor! Tome! Final round, fight! This is... Já tô no outro canto. Pegou ainda. Que pouco rápido. Que pouco rápido! E aí, Mark Gregory, beleza? Cara, eu achei o primeiro tão normal, sem essa vibe que a galera tenta dizer que é o melhor jogo do mundo. Eu achei o primeiro tão normal. Como assim o primeiro, Marcelo? Ah tá, o primeiro... Então, mas o primeiro foi uma inovação por causa do estilo gráfico, né, velho? E a violência e tal. Ele marcou a história, com certeza. Porra dele, velho. Não adianta tentar reagir. Eu achei que ele ia dar o... Olha isso, velho. Tanto. E aí, Mauri? Fight. Opa, valeu pelas 50 estrelas, Gustavo Oliveira.
Spartax! What is your profession? Não tô respeitando, velho. Ah. Não pula, Dave. Caramba! Respeita o turno dele. Final round. Fight! Ele fica... Eu esqueci que ele fica... Ele fica safe nesse... Sem piedade. Ele fica... Safe, David! O melhor mortal de todo o tempo. Fatality. Sim, eu zerei ele uma vez e não mexi mais nele. Qual jogo que vocês estão falando? Que deu esse mês? The Last of Us é assim um... Ah, sim. Nossa, The Last of Us eu acho um puta jogo, velho. Eu gosto muito de jogo de história. Ah, mas, ô Fábio, nesse quesito de jogar de novo aí, eu também eu jogo o jogo. Quando eu gosto muito dele, eu platino e pronto. Eu não jogo mais, não. Mas... eu gosto muito de jogo de história. Café com bolo é muito sangue. É, mano. Café com bolo de manhã é da hora. Da hora demais. E aí, Saulo Neves, beleza? Raiden. Scorpion. De Scorpion. Eu já não tô bom. E aí, Anderson? Aderson, na verdade. E aí? Ao Emerson aí, beleza, meu caro? Round 1. Fight. Eu tô abusando demais. Então, as duas pensam a mesma coisa. Que não ligo pra troféu, mas tem jogo que não dá. Nesse curso mais, poderia jogar qualquer hora. Entendi, Fabão. É, é o que o Rodrigo tá falando. Gosto. Não tem como falar, né? Gosto é. Véi.
Vai pra lá, Raiden! Incendeia! Final round, fight! Oh, não consigo reagir. This is Sparta! Não acredito, velho. Tome! Era pra me ter morrido. Ele que errou o golpe. O jogo não é ruim, tanto que ninguém diz. Mas pra mim eu não coloco o jogo pedestal igual uma galera coloca. É, Marcelo, isso é gosto, cara. Isso é literalmente gosto. Mas assim, ele tem uma história muito bem feita. Tecnicamente, se for julgar, é um jogão, dependente do gosto. Um exemplo: eu não jogo FPS. Eu não gosto de jogo FPS. Mas Halo é um jogão, por exemplo. Call of Duty é um jogão. Teve alguns Call of Duty ruins, mas Call of Duty tecnicamente é um jogão, entendeu? Não tem como eu não admitir isso, independente do meu gosto. Round 1, fight! Ah, não, véi! Passa ao ping. Ah, velho, olha o ping. Olha o ping, bicho. Ah, não. Logo agora, velho. Round 2. 500. Ah, isso mata de raiva, velho. Olha isso. Nossa, 1300. Olha isso, cara. Como é que joga assim? Tome, sabia que você ia fazer isso. Você vai sofrer. Round fight. Tome! Ah,
Ah, também tô devendo Miranha. Miranha é da hora, velho. Miranha é da hora. Eu platinei o Miranha. Fala, Reunildo. Bom dia. É, coloquei ele no canto ali, no canto da Discord. Esse Piccolo eu joguei contra ele, velho. Johnny Cage. Só da terceira variação lá. Goro's Lair. Enquanto esse da terceira variação aí vai ser osso, velho. Vai ser osso. É o cantinho da disciplina. Round 1. Fight. Nessa distância eu tomo nessa aqui, né? Não consegui. Volta pra cá, irmão. Ah, velho, eu soltei o pra baixo. Eu soltei o pra baixo. Isso aí é sacanagem. Acho que o moderador... Ô, louco, Lucas. Jax. Nossa, Jax é outro. Outra enjoança. Round 1. Fight. Aí ele pegou, né?
pra lá. Errei tudo. Não, David. Puta merda, viu, velho? Caramba, velho. Ei, Marcelo. Fala, Fabrício, beleza? Round 2, fight. Caramba, quase que eu peguei. Você morreu. Coisa já tinha saído. Fala, Glabson, beleza? Ah, Jax é difícil, velho. Mas vamos lá. Fala, Valdemir. Beleza, meu caro? Round 1, fight! This is Sparta! Podia ter matado. Eu matei. Você vai sofrer. This is Sparta! É o rapidão. Véio, que vacilo. Era só eu acertar. Era só dar o frente, bolinha. E eu vacilei. Perigo eu perder a luta, hein? Se eu não acertasse esse Wolf, já era. Era um abraço. Era tão divertida de jogar. É, Rodrigo, ela é legal de jogar. É, tem uma conquista aqui. Eu vou platinar o
o mortal, você sabe qual... Porque tem uma das conquistas lá que você tem que virar o inseto e matar o cara como inseto. Você sabe qual que tem que virar pra isso acontecer? Jack Briggs. Nossa, Jack Briggs. Scorpion. Bom, onde é Scorpion? Sea of Blood. Fala, Wellington, beleza? Bom dia, meu caro. Olha isso! Véi, não tinha... Tinha sim! Apertei, velho. Eu demorei muito. Deu o último golpe, caramba, velho. Você não é nada. Fight. Fala, Dead Gamer! Bom dia! Essa mulher tem que ficar. Deixa o cara com pouca vida e deixa o cara te matar. Tá com a devorar. A variação da ressurreição dela. Ah, só, Rodrigo. Entendi. This is Sparta! Round 1. Fight. This is Sparta! Round
soubesse que ele ia tentar golpear. Você errou feio. Qual que tira? Aí eu tomei. Aperta um botão, não sai. Aí eu... Aí eu tomei. Não! É muito difícil, velho. Saber o que ela vai fazer. Final round. Fight! Não! Que? Véi! Errei duas vezes! Deu. Nossa, velho! Quase que eu virei o round! Putz! É nóis, Leonardo! Tamo junto, meu cara! Fala, André! É, Rodrigo, esse é o novo Liu Kang! Nossa, essa luta tá difícil demais, bicho. Ah, velho.
não deu. Nossa, véi do céu. Round 2, fight. A velada dela pega longe, viu, velho? Pronto, agora tá com Crushing Blow. This is Sparta! Por que... Joga bem demais, Rodrigo. Final round. Fight! Eu errei o tempo do wake up dela, velho. Tome, bicho. Nossa senhora. Você é louco, cara. Fala, Fábio. This is Sparta! Tá difícil demais, Fábio. Nossa senhora. Essa luta foi... O que o pessoal do Mortal Kombat quebra os ossos e não morre? Falou. Ah, o Dead Game. Eu não sei, bicho. Putz, cara. Que luta. Nossa, essa luta é louco. Galera, eu vou pôr pra procurar aqui e vou no banheiro ali rapidão.
Voltei! This is Sparta! Ô, louco, bicho! É, Ricardo, essa aí... Ó... Pois é, Marcelo. Essa, depois eu vou... Eu tinha que até estar gravando, velho, numa qualidade, porque... Quando você pega a... Eu vou tentar... Pegar esse pedaço dessa luta, velho. Vou tentar uma com o Gears, apesar que o Gears... Eu não tô muito bem de Gears, não. Mas vamos lá. Aí é nóis, Fábio. Muito obrigado. Sub-Zero. Sub-Zero? Sim, Ricardo. O Babil lá também jogou muito. Round 1. Fight. Até que enfim eu acertei um. Achei que ele fosse dar o wake up. Véi, eu tentei dar wake up, mas eu tava sem... Eu tava sem... barra. E eu não vi. Eu sou eterno! Podia ter dado. Ah, velho, que isso, Dave? Ah, não deixa. Não gaste meu tempo. Final round, fight! This is Sparta! Boa! Aí eu morri. Aí eu morri. This is Sparta! Sub-Zero wins. This is Sparta! Valeu aí o pessoal que tá seguindo. Herta, Henrique. Scorpion, Wuxi Dragon Grotto. Wuxi Dragon Grotto. Mas vamos lá. Sparta! Valeu, Lucas Xavier, por seguir a página, meu caro. Round 1, fight. Ah,
Aí, né, David? Você tá pedindo. Entra dia 8, Rodrigo. Morra! É, o Terminator é dia 8, o... Isso aí, Marcelo. Finish him. Wins. Cara, também não é fraco não, ele tá com 7 vitórias consecutivas, velho. Achei que ele ia. Morri. Nossa, véi. Eu achei que ia dar tempo pra me levantar no botão. Round 2. Fight. Tomei. Ah, Esparta! Tome. Véi, eu jurava. Morri. Caramba, véi, olha isso. Eu jurava que ele ia tentar dar Wake Up 3. Fatality. Sub-Zero wins. Terminador, mais de 50% de... com barra. É, Rodrigo, o bagulho vai ficar doido. Estilo Cruzeiro no Brasileirão. É, Marcelo. Cruzeiro tá osso. Pô, tirou minha... Hoje não, hoje não. Hoje sim. Essa foi foda, velho. Ah.
Ô, Marcos Nakashi, eu tenho o Combat Pack. Mas é Sparta! Aí, dia 8, eu já tô com ele já. Nossa, velho, olha o Piccolo de novo. Meu Deus. Johnny Cage. É, seu galo não tá muito diferente não, viu, Rodrigo? Os atleticanos não tá podendo nem zoar, não. Que o bagulho tá doido. Round 1. Fight! Vai pra lá! Deixa o Flamengo no cheirinho. Fight. É, mas eu acho que não dessa vez vai ter jeito não, velho. Flamengo tá ao bicho. Ah, tá, mas da Libertadores, né? Ô Lucas, mas o Grêmio ficou barato aquele lá, viu, fi? Barato. Era pro Flamengo ter feito uns 2-3 gols ali no primeiro tempo. Round 1. Fight. Ele tá me matando. Eu abaixei, velho. Ah, nem me dá uma raiva quando isso acontece. Eu ia tomar. Round 2. Fight. Eu abaixei, mas não deu tempo. Ah, isso é punível.
Isso é punível. Eu sou o Astro. Final round. Fight. Sem piedade. Demorou. Ah, Fábio, mas no caso lá o VAR acertou, hein? Tirando aquele gol do impedimento do Gabriel, um dos gols que ele tava impedido, que tava bem justo, mas parece que acertou também. Nossa, aí não dá. E aí, Valdemir, beleza? E aí, Alexandro, beleza, meu caro? Ô, Marcos, só partida difícil. Não tem partida fácil, não. Ih, é o Babil de novo, velho. Nossa senhora. Jackie Bruce, Scorpion, Black Dragon Fight Club. Ai, vamos lá, né? A peleja novamente. E aí, Pedro, beleza? Ô, Fernando, tamo ganhando. E pegando partida difícil. Essa aí, ó, a outra eu ganhei do Babil. Mas foi difícil pra caramba, velho. Vai ser difícil de novo. Aí eu vacilei. Eu errei o tempo. This is Sparta! Eu fiz frente bolinha, velho. Você não é nada. This is Sparta! This is Sparta! Fácil demais. Na hora que ela dá, eu tenho que acertar. O que é que não... Ah, eu tô olhando a barra do outro também, né? É essa. Ah!
Nossa senhora. Que confusão. Esse tá mesmo, Pato. Se não tivesse o Grêmio, já era. Tá no mesmo rank do Esparta, mas hoje eu não encontrei. Ai, a outra eu custei pra ganhar do Babil, essa acho que não vai dar, não. Round one. Fight. Eu tenho que... O jogo da... Ah, véi. This is Sparta! Achei que ele ia tentar dar o... Tô... O dela foi mais rápido, velho. Putz. É, futebol tá osso. Ô, Iago, é só você já digitar lá na pesquisa Spartan Online. Você vai achar. Apertei, velho. Eu apertei. Pegou, velho. Ah, não deu dessa vez. Não pode errar nada. Se não é vala. E aí, Gislaine, beleza? Galera, estamos com 79 compartilhamentos. Vamos tentar chegar em 100. Falta pouco. Agora é o Messura. Messura vai de Scorpion. Liu Kang. Liu Kang? É, Liu Kang tem que ser Scorpion. Shaolin Trap Dungeon. Mas eu sinto todos os seus vídeos aqui no Facebook de ontem. Aí sim, Iago. Valeu, meu cara. Muito obrigado. This is Sparta! Fight!
aí eu vacilei, né? Dá dash. Aí deu. Fala, Vitor Hugo, beleza? Seja humilde. Ah, canto. Pra lá. Vamos pra lá. Finish him. Ô, Loki. Agora não tem, né, Edmar? Agora não tem. Ah, agora eu vou tomar Crushing Blow. Não deu pra me continuar. Tome! Vai escalonar demais. Eu não vou matar. Matei! Round 2, fight! Fatality. Scorpion wins. Subimos para campeão. É, Lucas, mas agora não tá tão fácil pra ele fazer isso mais não, né? Eu, Thiago? Mas eu tô ganhando, ué. Como é que eu tô tomando couro? Fala, Leandro. Obrigado, meu caro. Nossa senhora. 225 não dá. E aí, Damashi, beleza? Valeu, Iago. This is Sparta! Gosto dos Liu Kang é demais. Ô, Fernando, eu tô jogando com o Geraldão, mas hoje meu Geraldão não tá muito bom, não. Algumas partidas eu tô pegando ele. Não, não rola, não. Eu sou o Scorpio, Thiago. Eu é que tava batendo, não tava apanhando.
Com mais alguém além do Geralds? Não, só com o Geralds. Dá demais, Ricardo. Primeiro que é o seguinte, se eu dar um poke nele e dar dash pra trás e ele fazer o frente F4, eu consigo punir. Antes, não tinha como fazer isso. Ele ia te pegar de qualquer forma. 190, mas eu posso ganhar 60? Ah, eu vou. Ele aceitar, é nóis. E aceitou. É nóis. Total Khan Gears. Tank Garage Bunker. É, Ricardo, agora tem que pensar. Não dá pra ficar mono dedo mais, não. Mono F4 não tem jeito, não. Se você ficar e o cara tiver o mínimo de noção, você vai tomar couro. Calma, calma. Você tá nervoso. Ui, fofo. Essa é a terceira geração. Ó, terceira geração. This is Sparta! Nossa. Esse aí vai ser triste, hein? Louvado seja o som. Round 2. Fight! This is Sparta! Pega aí! Pegou! Putz, cara. Nossa. Apanhei demais desse. Nossa, trem enche life pra caramba, bicho. Aí começa a chegar as variações novas, o bicho pega. Fala, Raylan. Um salve aí pra Santana no Amapá. Tava conseguindo reagir. Qual é o significado dessas carrancas que o atacante deixa no som? Essas carrancas, Marcelo, é essa que ele fez aí, aumenta o dano dele. Scorpion. Se ele subir 3, fio, o dano fica monstruoso. Shirai Ryu, Fire Gun. Então, Ricardo, serve pra poder aumentar o dano dele. Round 1. Fight! Nossa, olha o dano. Olha o dano. 33%. Minha nossa. Com duas carrancas. Ó, louco, bicho. Minha nossa. O cara deu 3 golpes, véi. Sem piedade. Iniciante. Oh.
cara deu 3 golpes, meu. Fala, Thiago, um salve aí pra Itaquecetuba. Salve pra Boa Vista, Roraima. Bonito. Achei que tinha pegado, véi. Sua vida acabou. Dava pra mim. Tome! E morra! Sim, Fábio. Agora o bicho tá ignorante. Subir aqueles troços lá, o pau quebra, filho. Pra nós ver, vou tentar, Max, mas as lutas tá difícil pra caramba. Tá dando pra arriscar muito. Mas se der, eu faço. Eu já fiz um hoje. Numa luta dificaça. Kotal Kahn, Shaolin Trap Dungeon. Agora eu acho que ele pegou o do Grab. Eu acho. Ele mudou de variação. Round 1, fight! Soltei a defesa na hora, véi. Achei que dava, não dá. Sendo poke mesmo. Beleza, então eu vou ter que dar o combo inteiro lá. Essa batalha acabou. É, vai ser difícil. Fala, Diego. E aí, meu caro? Tudo tranquilo? Fight. Muito alcance. Nossa, pra esse Kotal aí eu tomei. Olha. Tinha que fazer mais. É. O Kotal ainda não sei. O Nilo. E o Ping tava brabíssimo. Tava, Maurício. Ping tava... mais de 8 mil. É aquele... aqueles totem lá, velho. Tá o bicho, cara. Tá o bicho mesmo. O cara me deu 3 golpes. Arrancou 33%. Não é que conseguiu subir os totem lá. Hmm.
Scorpion, Kung Lao. Pior que não dá pra destruir os totem. Dá não, Maurício. Dá pra destruir não. Eles caem com o tempo. Agora é o Mr. Pulo. Vai dar balão não, velho? Contra Liu Kang, eu consigo... Nossa, continuo com aquele mesmo problema de sempre. Pegou ainda, velho. This is Sparta! Não acredito, velho. Não acredito. Cara. Terminador só dia 8, Marcos. É, o Fábio curtiu, tô ligado. Ele gosta do piruleta do demônio. Round 1, fight! Errado. E agora eu tô sem barra. Vou ficar parado assim. Amigo se rebelo. Ah, não pegou, véi. Nossa senhora, mas eu também dou azar, viu? Você tá doido, bicho. Round 2. Fight. Ai, velho, eu odeio esse cara. Como eu odeio Kung Lao. É. Fatality. E eu tinha ganhado desse Mesura. Ele não tinha jogado com Kung Lao. Ele tinha jogado com outros personagens. Não lembro qual. Eu caí, velho. Que triste. Ah, não. Eu ia encerrar a live aqui agora, mas...
Vou jogar mais uma pra ver se eu subo. É, né, Fábio? Você ri, né, maldito? É muito chato, cara. Nossa senhora. Eu sempre passo mal com esse maldito. Dá vontade de dar um rage mesmo, Maurício. E aí, Júlio César? Tudo tranquilo, meu caro? Nossa, tá pra nascer um bicho mais enjubado que o Kung Lao, cara. Nossa senhora. Vamos lá. É, Fábio, tá sendo minha kriptonita. Kitana. Scorpion. De Scorpio. Scarlet. Colosseum Beast Pen. Ai. Round 1. Fight. Opa. Não, não gostei não, você é doido. Vai ficar parado aí. Deu dash e não foi. Round 2. Fight. Pega longe pra caramba isso, cara. Sabia que pegava tão longe assim, não. Caramba! Aí, ó, mandei. Só acaba quando o Cruzeiro e Atlético estiveram bem, ou seja... Nossa, Rodrigo, aí eu vou ter que ficar fazendo umas... Sei lá quantas semanas direto de live... Sem dormir, sem nada. Round 1. Microfone do Vigon BR não para, ele tá xingando. Lá que a bosta. Yeah.
Aí eu tomei. Tinha que dar o frente X, velho. É muito difícil acertar esse Fatal Blow desse jeito. Eu tentei fazer. Fight. Caramba, velho. 23, caramba. É isso que eu quero. Tá doido? Mentira que pegou, cara. Triste. Mas vamos lá. É Galo e Cruzeiro, tá osso. This is Sparta! Vamos lá. Eu sabia que você ia fazer isso. Eu sabia. Fatality. Scorpion wins. Então é isso, galera. Só subir o rank pra voltar, ficar no rank novamente. E amanhã a gente continua, beleza? Bom almoço pra vocês, bom começo de final de semana, até mais, é nóis, valeu, fui!